temos uma informação abençoada. Não será um programa de notícia, nem para pregarmos a palavra de Deus, mas para conclamarmos a nação Brasil a buscar o verdadeiro arrependimento, a buscar a face de Deus, a mergulhar em santidade. E por quê? Porque Deus já está alertando aqui no Brasil, mandou profetas seus aqui no Brasil para dizer que a nação brasileira vai passar por um grande avivamento, que Deus vai derramar sua unção sobre aqueles que estão realmente querendo, aqueles que estão realmente buscando a Deus. Por isso que nós temos pregado que o tempo é de buscar o Senhor, que o tempo é de reconciliação, que o tempo é de arrependimento, porque Deus vai derramar tanta santidade neste país que vai quebrar toda a corrupção. Deus vai levantar torres de oração em todo este país, nas escolas, universidades, empresas, locais, todos residências. Deus está dando uma oportunidade ao Brasil de levantá-la como uma nação verdadeiramente de servos de Deus. Por isso, você que é líder, está na hora de haver união entre as igrejas para que possa se buscar esse verdadeiro avivamento. Porque Deus já está decretando, está trazendo profetas de fora do país para alertar que a nação brasileira vai passar por um grande avivamento. Lembram-se de quando nós colocamos aqueles vídeos sobre a Rua Azusa, o avivamento da Rua Azusa? Uma semana depois, eu entrevistei o pastor Fred Berry, atual pastor da Rua Azusa, que também falou sobre o avivamento de lá. Coloquei um vídeo sobre Sid Roth entrevistando uma pessoa que viu o avivamento. E Deus, alguns poucos anos agora, enviou um servo dele para dizer que o avivamento que vai acontecer no Brasil é 10 vezes maior do que o avivamento da Rua Azusa. Eu vou repetir para você. Deus enviou um profeta seu aqui alguns anos atrás para dizer que o avivamento que Deus vai fazer na nação brasileira é de 10 vezes o avivamento da Rua Azusa. Então é algo estupendo, algo fabuloso que não podemos sequer dimensionar como será. Por isso, o tempo é de arrependimento. Deus vai levantar aqui ministério de crianças para adoração, ministério de crianças para louvar o Senhor. Deus vai derramar uma santidade tão grande neste país que a cinematografia que vai valer será na obra do Senhor. Por isso é tempo. Você que está ouvindo, você que tem acompanhado as pregações das 7 igrejas do Apocalipse, veja que Deus está chamando a nós, servos de Deus, para um arrependimento, para uma reconciliação com Ele. O tempo não é mais de estar brincando. O tempo não é de se estar pregando dinheiro, pregando prosperidade aleatoriamente. O tempo é de pregar como João Batista pregou: arrependei-vos, colocai o joelho no chão, jejuai por esta nação. Vamos formar ciclos de oração nas nossas casas, nos nossos empregos, nos nossos colégios. Divulgue este vídeo, divulgue que Deus está para trazer um grande avivamento para este país. Mas é preciso primeiro a nação, o servo de Deus, intercederem por este país, se humilharem, clamarem, chorarem, se arrependerem dos seus maus caminhos, porque Deus já está ouvindo o clamor da sua verdadeira igreja aqui neste país. Este vídeo é uma conclamação a todos os servos de Deus que estão por este país. Está na hora de parar com essas brigas, com essas divisões, com essas ideologias que não vai levar ninguém ao céu. O que vai levar ao céu são corações contritos, corações voltados para Deus, porque Deus vai derramar a unção do seu Espírito sobre este país. No dia 31 de março, final do mês passado, Deus mandou profetas aqui no Brasil, em Belo Horizonte, para alertar o que ele vai fazer com este país por meio dos seus servos. Outra coisa que Deus falou neste grande encontro lá em Belo Horizonte, que vai levantar um presidente servo de Deus, um presidente do Brasil servo de Deus. O que acontece em 2014? Temos eleições. Até agora, que saibamos, nenhum candidato, pré-candidato, é servo de Deus. Mas nas Ilhas Fiji aconteceu isso. Faltava talvez um mês para as eleições e Deus disse que colocasse um homem de Deus para se candidatar. Todos achavam que era impossível, mas nós temos o Deus do impossível. Nada é impossível para Deus. Um homem de Deus se colocou, ganhou a eleição.
E no dia que foi tomar posse, ele entregou o país nas mãos do Senhor. Que coisa linda! Em Uganda aconteceu isso. Pastor John Moline, que esteve aqui no Brasil, ele disse que em Uganda um presidente crente assumiu o país e entregou a um grupo de intercessão a bandeira do país para interceder. Vamos levantar neste país, nestes quatro cantos, pessoas, intercessores, para que esses demônios, essas potestades que estão tomando de conta do país, venham bater retirada, venham ser expulsos. Você vai ver o que Deus vai fazer neste país. Comece desde já, entre em um jejum, entre em oração, comece a orar ao Senhor na madrugada, se volte para a palavra. Os crentes hoje não leem mais a palavra de Deus. A Bíblia está recolhida nos cantos. É tempo de voltarmos à palavra de Deus, porque Deus está para derramar um grande avivamento aqui na nação brasileira. Para você ter uma ideia, a nação de Uganda, o índice de AIDS, contaminação, era de 36%, quer dizer, de cada 100 pessoas, 36 eram contaminadas. E num período de 7 anos de oração, Deus baixou para 6%, mudou a economia da Uganda. Até os pastores chegam lá e dizem que o céu está diferente da África, do restante da África, porque é o poder de Deus. O poder de Deus muda tudo isso. É tempo de você que está vendo esse vídeo, que tem acompanhado os estudos das sete igrejas, é tempo de arrepender-se, é tempo de levantarmos bandeiras de oração. É tempo de, nos estádios do Brasil, no lugar de estarem fazendo jogos para a Copa, o povo está clamando, reunindo-se num estádio desse, clamando, orando, jejuando, clamando para Deus fazer o seu grande mover nesta nação. Agora, Deus fez um alerta. Ele disse: olha, esta é a porta, é uma janela de oportunidade que estou dando ao Brasil. Coloquem um joelho no chão, comecem a clamar, porque se vocês não fizerem isso, eu vou sacudir este planeta economicamente, tudo o que você imaginar. Por isso não perca esta oportunidade, porque a palavra de Deus diz que ele não fará nada sem que primeiro alerte os seus profetas para falar. E Deus vem falando que vai levantar a nação brasileira como uma grande exportadora de pregadores, evangelistas. Pessoas virão do mundo inteiro aqui para o Brasil orar. Crianças estarão orando, estarão louvando. Você não tem dimensão de saber o que, é que está acontecendo nos bastidores espirituais desta nação. Deus está levantando, escute isso aqui, e aí você me dá um retorno também. No horário de almoço, em empresas, em universidades, em vários locais, no horário de almoço, Deus está levantando grupos de oração. E um detalhe, Deus está fazendo esses grupos fora das placas denominacionais. Por quê? Porque Deus não vai arrebatar placa de denominação, mas verdadeiro serve Deus. No horário de almoço, comece a averiguar aí na sua cidade quantos grupos não estão orando nos seus trabalhos, nos seus locais, levantando oração. O tempo é de levantarmos altares ao Senhor. Este vídeo é uma conclamação a toda a nação brasileira, a todos os servos de Deus. Paremos com essas picuinhas, com essas guerrilhas, que isso só tem feito o inimigo ficar mais forte. O tempo é clamar, clamar, buscar o Senhor, orar, jejuar. Precisamos jejuar, porque hoje é ficção científica, os crentes não jejuam mais. O tempo é de clamar, porque Deus vai trazer um grande avivamento para este país. E está muito próximo, porque Deus já está começando a falar a muitos homens e mulheres de Deus o que Ele vai fazer neste país. E através deste meio de comunicação, nós também, aqui do programa Jesus Está Voltando, que já estamos envolvidos neste processo de jejum e oração, e estamos levantando grupos de oração em vários pontos, através deste vídeo, deste meio de comunicação, para você que está assistindo, comece a divulgar, comece a se entronizar nos átrios do Senhor, para que você possa ver um mover, você sentir o que o Espírito Santo quer fazer e o que ele vai fazer. Converse com seu pastor, mostre os vídeos, fale do que Deus está falando neste país, do avivamento que ele vai trazer para a nação brasileira. Por isso que nós vimos o mundo espiritual, a mortandade, a violência aumentando tanto, porque o inimigo sabe o que Deus vai fazer nesta nação e ele quer barrar este processo. Mas a palavra do Senhor diz que as portas do inferno não prevalecerão contra a igreja do Senhor. E existe uma igreja fiel que está dentro de outra igreja, uma igreja onde os servos estão passando por lutas inimagináveis, mas não tem baixado a cabeça,
tem levantado a cabeça e dito que o socorro vem do alto, o socorro vem do Senhor, aquele que fez os céus e a terra. Por isso, comece a divulgar, comece a entrar nesse espírito de devoção, de conclamar o Senhor, de pedir perdão. Arrependei-vos, esta é a palavra do último dia. Arrependei-vos, porque o Senhor está para derramar o seu juízo sobre este planeta. Mas antes do juízo, virá o grande avivamento que vai assolar todas as nações. Do Brasil sairá o avivamento para as nações do mundo inteiro. Hoje o Brasil está sendo visto com bons olhos em todos os locais por onde as pessoas chegam. É porque Deus já tem colocado como alvo tornar o Brasil uma grande nação cristã, verdadeiramente genuína cristã. Por isso divulgue este vídeo. Divulgue o que o Senhor vai fazer. Pesquise na internet. Você vai descobrir o que Deus já está fazendo. E vamos orar todos juntos. Haver uma unidade. Quando houver esta unidade na nação, quando as barreiras denominacionais caírem por terra, você vai ver o poder que Deus vai agir. Milagres inimagináveis. Porque se vai ser 10 vezes maior do que o avivamento da Rua Azusa, é porque será algo tremendo. Que você possa divulgar, que você possa crer que o Senhor vai fazer um grande mover nesta nação. E nós vamos orar para que esses estádios que estão aí para ter Copa do Mundo, nós venhamos a colocar servos de Deus lá clamando 24 horas, um dia todo, em jejum e oração, para Deus derramar poder sobre esta nação, para Deus tirar todo o mal que está sobre essa nação, para Deus quebrar toda a legalidade que está sobre essa nação. E nós vamos ver o que Deus vai fazer. Este é um vídeo especial, porque eu vi a necessidade de divulgar, porque não quero guardar só para mim o que eu estou sabendo, mas divulgar para este país inteiro. Nós que já chegamos a 138 países com este programa. Todos os Estados Unidos já veem esses vídeos quando estão em inglês. O Japão é o quarto país a ver esses vídeos. Então, você que faz parte da nação brasileira, saiba que Deus tem no seu coração um projeto de avivamento para esta nação. Aceite esse convite. Divulgue com seu pastor, com a sua igreja, com seus irmãos. Comece a levantar grupos de oração para pedir o arrependimento. Derrame seu coração, rasgue seu coração perante a Deus, porque breve, essas faíscas que Deus está levantando vão se juntar e transformar um grande fogaréu que vai inundar todo este país. É um grande momento que eu venho sonhando há tempos com este avivamento. Quando Deus começou a tocar no meu coração de pesquisar sobre o avivamento da Rua Azusa, quando eu entrevistei o pastor Fred Berry, e Deus começou a mostrar e começou a trazer homens e mulheres de fora do país, do Brasil, para dizer o que ele vai fazer neste país. Que você possa, a partir deste momento, levar adiante esta mensagem, entrar num propósito com Deus, entrar em projetos com Deus, ler mais a palavra, orar mais, jejuar, e você vai ver o grande efeito espiritual que Deus vai fazer na sua família. Os da sua família vão se converter, nossos vizinhos vão se converter, as universidades, os alunos vão estar orando, nos colégios infantis, nos colégios de ensino médio. Deus vai fazer um grande mover nesta nação. Acredite e participe. Levante esta bandeira. Porque o Senhor já está voltando, Jesus já está voltando, já está vindo nos corredores celestiais buscar uma igreja. Mas antes de buscar essa igreja, Ele vai fazer um grande mover. E o Brasil foi escolhido pela misericórdia de Deus para ser a grande nação do avivamento dos últimos dias. O último avivamento antes da tribulação. O Brasil vai ser esta nação. Acredite. Creia, receba, divulgue este vídeo na sua igreja, fale com seu pastor, comecem a orar, criem grupos, porque breve nós vamos estar sendo incendiados pelo poder do Espírito Santo, e esses demônios que estão sobre este país vão ter que bater em retirada, porque o poder de Deus será inimaginável. Que Deus te abençoe poderosamente, que você possa assimilar tudo isso que estamos tentando passar para você. Porque é uma grande alegria o que nós já estamos vendo e vivenciando. Tem o grupo de orações e nós, o Senhor tem se revelado fortemente para nós e dito também o que Ele vai fazer nas nossas igrejas. Por isso, creia, há uma esperança. Jesus vai mudar o nosso quadro, o nosso viver. Vai quebrar as barreiras que estão à nossa frente.
E nós vamos sair pulando, gritando, como Davi saiu cantarolando, pulando, gritando o hino da vitória. E nós vamos nos alegrar neste país em saber que o Senhor, Deus Todo-Poderoso, é o Deus desta nação. E que os líderes, os governos, os prefeitos, o presidente dirão: só o Senhor é Deus, só o Senhor é Deus, e haverá uma grande transformação. Que Deus te abençoe poderosamente e leve esta informação adiante. Divulgue o máximo que você puder. Em nome de Jesus.